Crash Bandicoot. Você me baniu para o passado, mas isso só me ajudou a ganhar mais tempo para planejar o seu fim. Eu estarei no topo da montanha. Não congele no caminho. Nossa, senti que o rancor desse cara não é de hoje. Quantas vezes na vida vocês já derrotaram esse palhaço? 3. Jura? Só 3? Que coisa, parecia mais. Thank you.
Que saudade eu senti! Que tal essa? Tô me divertindo. Dá pra ver? Crash Bandicoot, agora chegou a hora. Será exatamente como nos velhos tempos. Só que dessa vez, tudo vai sair de acordo com meu plano. Eu fiz umas melhorias no meu dirigível. Chuva de mísseis gigantes da morte. O robô 2.0, atacar! Uma curiosidade. O burro do robô 2.0 é duas vezes melhor do que o do 1.0. O robô 2.0 é pra bater em você, não em mim! Vou tentar esse aqui. Tá bom? Vamos do seu jeito.
filme, seu antimarsupial é criação minha. Você gostou? Esmurra essa peste, burro bom! Se você vai jogar sujo, eu também vou. Foi sem querer. Mate o Bandicoot, pegue o Bandicoot, acerte no meio da cabeça dele. O que acontece se eu apertar todos os botões de uma vez só? Sinta a ira de Cortex! De novo, não! Malditos Bandicoots! A gente precisa continuar fazendo isso toda santa vez? Me diga, Crash, é assim que as coisas vão ser? Pra sempre? Sabia que você não daria conta nem de uma tarefa simples como essa. Pode se gabar à vontade, eu desisto. Se precisar de mim, estarei em uma ilha paradisíaca, sozinho. Que conveniente. Entendeu? Não preciso mais da nossa aliança. Já tenho uma nova aliada e um novo plano. Você estava armando pra cima de mim? Mas é claro. O gerador de Fenda é poderoso demais para sua visão limitada. Você se contenta em simplesmente dominar o espaço-tempo, mas eu prefiro começar de novo. Apagar tudo. Voltar à estaca zero. Eu vou reiniciar a linha do tempo e reescrevê-la do meu jeito. Eu serei um deus. Ou seja, você não existirá. E nem aquelas máscaras estúpidas, nem esses marsupiais intrometidos. Apagado da existência por aquele metido à besta? Eu quero ver ele tentar quando eu pegar aquele rapazão e enfiar. Mas não, se a gente pegar ele primeiro. Parece que agora temos um inimigo em comum. Talvez seja possível quebrar o nosso ciclo sem fim. Então tá.